Olá amigos, vou mostrar para vocês hoje como é que conserta o motor da ventoinha da Fantastic, da Dometic, tá? Aquela ventoinha que fica na claraboia. É simples de fazer, só que você não deve tentar trocar o rolamento sozinho se você não tiver as ferramentas adequadas, porque corre o risco de quebrar a peça e você não conseguir tirar, ela entra muito prensada, tem que ter um saca-rolamento pequeno, não é em todo lugar que você encontra, para poder substituir essa peça aí, tá bom? Tá aqui, ó, tiramos o motor. Na internet tem vários vídeos sobre conserto do motor da ventoinha do ar-condicionado da L200 Triton. Basicamente é o mesmo motor. A diferença é esse eixo aqui, né? Da L200 ele tem uma rosca externa, então você encaixa a ventoinha e aperta uma porca. Esse aqui a gente encaixa a hélice e depois vem com um parafuso no meio aqui no meio do eixo, tá vendo? Na verdade, para abrir esse motor eu usei apenas essa ferramenta aqui especializada, tá vendo? É uma faca longa. E aí eu coloquei nessa abertura aqui. Ele não é, parece que é soldado, mas não é, apenas um encaixado, né? Então é só você fazer força aqui que o motor abre tranquilo. Você retira a tampa e depois retira o induzido com os rolamentos, tá bom? Para abrir o motor é muito simples. Ele não é soldado, ele parece que é vedado, mas não é. Ele tem uma colinha aqui, bem sem vergonha, que é para não entrar muita sujeira e água, né? Mas se você usar uma faca e encaixar aqui nessa ranhura aqui, entre as duas partes, parece que é soldado, mas não é. Só basta forçar um pouquinho que ele acaba abrindo. A força que ele tem, é a força do ímã que segura a tampa junto, entendeu? Um ímã muito potente que tem aqui dentro que segura tudo, que segura a tampa. É só você forçar aqui que ele abre. Ó, tá vendo como ele abre facilmente? Só que ele continua puxando, você tem que calçar aqui com uma chave de fenda, alguma coisa, um palito, e aí ir abrindo em volta até conseguir levantar a tampa inteira, tá bom? É muito simples. Quando a gente abre o motor, a gente vai encontrar essa peça aqui, ó. Essa peça, ela na verdade é um enrolamento do motor, tá vendo? Essa parte aqui, essas partes aqui, ó, na verdade, deixa eu ver se eu consigo dar foco aqui. Ó, elas são fios de cobre enrolados aqui, tá vendo? São fios de cobre enrolados aqui dentro desse plástico que formam a bobina desse induzido aqui do motor. Então, essa peça aqui não pode quebrar de jeito nenhum, meu. A primeira coisa que eu fiz quando eu fui tentar tirar o rolamento foi deixar ela escapulir da mão, e ela caiu e quebrou aqui uma beirada. Tá vendo que tem fio de cobre lá dentro, ó? Esse fio de cobre não pode partir, e eu nem sei se pode ficar exposto aqui. Nós vamos tentar reparar isso aqui. De qualquer jeito, o que vocês precisam saber é o seguinte: não tentem tirar esses rolamentos aqui em casa, tá? A não ser que vocês tenham um saca-polia e uma morsa boa, um saca-polia pequeno que encaixe aqui, e uma morsa para poder segurar, porque com a mão só é muito difícil fazer o serviço. Então você tem que ter uma morsa e tem que ter um saca-polia pequeno que encaixe aqui, porque é o tamanho de uma unha quase isso aqui, tá vendo? Esse rolamento é muito pequeno, então é difícil de tirar e só entra batendo com a marreta, tá? Então precisa ter muito cuidado para trocar esses dois rolamentos, que é o que faz barulho, né? Na verdade. Então eu tive que sair e procurar um profissional numa autoelétrica que tivesse esse saca-polia pequenininho aqui para poder fazer esse serviço, tá ok?
Então é isso aí, não tentem fazer isso em casa sem a ajuda de um profissional, tá? Dá para desmontar, dá para levar lá, o rolamento, nós pagamos R$10 cada rolamento, ou seja, saiu R$20 o serviço. Então, não é difícil de trocar, só que precisa ter a ferramenta adequada, tá bom? Bom, para montar nós temos dois anéis, um é mais amarelado, parece que tá com uma graxa, tem duas aqui, ó, essas duas aqui, três. Essas três estavam na parte de fora e essa uma aqui estava na parte de dentro aqui do rolamento. Vou colocar do jeito que nós retiramos, né? Encaixar ele lá no fundo. E para colocar, para afastar essas escovas aqui que ainda estão boas, nós vamos tentar usar um fio de nylon. Pegar um fio de nylon, passar aqui para poder abrir essas duas coisas aqui, ó. Que depois é só soltar a ponta e puxar para fora, né? Vou tentar fazer isso. Vou acomodar ele aqui no alojamento. Isso. Passar aqui o fio por eles aqui. Tá vendo? Depois é só soltar o fio que ele chega pro lugar. Então vamos tentar colocar aqui a peça. Encaixar, o ímã fica puxando, mas de qualquer jeito, passando o rolamento, eu acho que já encaixa o... Pronto. Agora é só puxar o fio de nylon e ele tá colocado já. Agora vamos colocar a tampa. A tampa também sofre uma pressão. Vou dar uma limpada primeiro, já já a gente continua. Eu acho que a tampa não tem posição fixa, tá, gente? Então, como havia dito, esses anéisinhos aqui vão aqui, ó. Vou ver se eles encaixam melhor na sede do coisa. Acho que não, né? Vai cair, né? Nunca não. E aí, vamos colocados lá. Agora, nós vamos girar aqui, que eu já coloquei na posição errada. Vamos girar para encaixar peça com peça aqui, tá vendo? Vou levantar um pouquinho aqui. Na verdade, o próprio ímã segura a tampa, tá, pessoal? É muita força que faz o ímã. Então, vamos dar uma levantada aqui e girar para ele chegar pro lugar. Pronto. Tá encaixado. Uma dica para vocês agora. Se o motor estiver roncando, dá para trocar o rolamento, só que não tentem fazer sozinhos em casa. Dá para abrir o motor, dá tudo. Mas quando você pegar o induzido, leve no profissional para substituir o rolamento, tá ok? Então aqui está a clarabóia. Vamos abrir aqui. Vamos abrir aqui, tá vendo? E aqui a parte da ligação que foi desmontada para poder sacar o motor. Eu soltei ele lá por cima. São 4 parafusos aqui, ó, 1, 2, 3, 4. E aí você consegue tirar ele pro lado de dentro da van, entendeu? Então é aqui nesse suporte que a gente prende o motor. Eu dei uma lavada aqui com água e sabão. O certo seria com
com um pincel, né? Eu usei uma esponja. Mas de qualquer forma, sempre pega poeira ali, não adianta ficar. Aqui a gente vê que tem quatro locais para colocar parafuso, tá vendo? Só que eu acredito que só 3 é que sirvam. Deixa eu ver. Seria assim, eu acho. Tá vendo? Acredito eu. Vamos ver. Aqui. Tem um aqui, ó. Esse um aqui, ele fica fora. Então vejam que quando você coloca o parafuso aqui, o próprio parafuso junta as duas partes da tampa do motor, tá vendo? Ele junta as duas partes. Então, o motor não vai soltar porque ficou preso só no ímã. Entendeu? No encaixe. Quando você parafusa, ele já parafusa tudo. Vejam que aqui do lado tem um encaixe aqui, mais ou menos, tá vendo? Esse encaixe aqui, ele serve para passar o fio aqui, ó. E colocar essa trava aqui, ó. Que é pro fio não levantar ou não cair daqui e não pegar na hélice. Entendeu? Então ele é colocado aqui, ó. E é simplesmente encaixado aqui para fixar o fio. Tudo esse outro aqui também, ó. Tá vendo? Tem um encaixe ali. É isso. Opa. A gente vai colocar aqui, ó. E encaixar a trava aqui no lugar. Pronto. Vou encaixar o motor agora lá. A retirada do motor é inversamente proporcional ao serviço que eu estou fazendo agora, né? Eu soltei por cima, depois eu vim aqui trabalhar aqui por baixo. Entra assim, ó, muito simples, ele é só encaixado aqui, depois parafusado lá por cima. E ele fica nesse encaixe aqui, tá vendo? Tem a posição certa aqui para ele ser parafusado aí, ó. É isso, o motor já está no lugar. Agora nós vamos explicar por que eu tive que cortar o fio. O fio, ele passa nesse buraquinho aqui, ó. Tá vendo? E aí, ele passa nesse buraquinho aqui. E aí não teria como passar o terminal junto com o fio nesse furinho. Então nós fomos obrigados a cortar o fio aqui. E agora a gente vai emendar no terminalzinho que pega nessa resistência aqui. Passar uma solda aqui para ficar bem firme e não dar mau contato. Depois passar uma fixolante. Podia ser um daqueles coisas térmico, né? Isolante térmico, mas um pedaço de fita já tá de bom tamanho. Agora vamos ajeitar o fio ali para não ficar pegando na resistência. E vamos encaixar a placa, essa placa no lugar. Esse fio tem que ir para lá. É só ajeitar agora para colocar os parafusos. Agora nós vamos encaixar a hélice. Ela tem a posição certa aqui para encaixe. Mais ou menos aqui. Vou colocar aqui. Isso. E colocar o parafuso no meio. Pronto. Agora só falta essa manopla que abre e fecha aqui, ó. A clarabóia que fica encaixada aqui, ó. E ela tem um parafuso comprido. Esse parafuso compridão aqui, ó, que pega aqui no meio e trava. Vamos lá.
difícil fazer e filmar ao mesmo tempo, né? É isso, já tá apertada. Pronto. Agora já abre e já fecha. Vamos prender agora lá em cima. Vou prender agora lá em cima o suporte e prender o neutro ali do interruptor. Pronto. Vamos onde tudo começou. Vamos prender aquele suporte aqui. São 4 parafusos. Agora esse interruptor aqui, ó. Esse interruptor. Agora esse interruptor aqui, ó. Tive que cortar aqui a ponta da arruela, porque senão também não saía. Aí a gente encaixa ela aqui e ela vai ficar nessa posição aqui. Vamos tentar colocar ela aqui, ó. Ó, pronto. Tá vendo? Vai ficar aqui. Nós vamos enroscar ele aqui, ó. Claro que eu vou precisar pôr um WD aí e um pouquinho de aperto aqui com a chave. Vamos lá. Tem que achar. Pegar uma chavinha lá para dar um aperto. Um pouquinho de WD, pus até demais. E dá um aperto aqui até prender. O que faz esse interruptor? Quando aperta aqui, ele desliga a claraboia, ou seja, quando a tampa está fechada, ele interrompe a energia aqui para não ficar ligada com a tampa aberta. Voltando aqui, nós vamos pegar a rede. Certo, seria dar uma lavada nela, mas como a missão aqui é fazer funcionar, depois a gente retira e faz uma limpeza aqui. Vou colocar aqui a tela. Aqui com a mão só a gente consegue colocar. Vamos ver agora. Aberto, vamos ligar. Ó. Agora não só está silencioso, como está funcionando normalmente. Então é isso aí, gente. Missão cumprida. Tava uma barulheira infernal aqui. Agora finalmente, porque os rolamentos ficou chuchu beleza, tá bom? Um abraço, deixe seu like, se inscreva no canal se não é inscrito e acompanhe a gente, tá bom? Estamos voltando com tudo agora esse ano.